beleza? Vamos ver que estranho, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso quarto episódio da nossa série de BBB. E bom, galera, o que eu quero fazer aqui com vocês hoje, galerinha? Bom, muita gente tá falando que não tá entendendo como que vai funcionar essa série, né? Bom, eu vou explicar muito brevemente pra vocês. Bom, o Luiz falou, traz logo os participantes, isso aqui, galera. Vocês têm que entender, velho, que a gente não tem tempo, mano. Não tem tempo, velho. Vocês acham que, tipo, a gente não faz nada da vida, tá ligado? Mano, tipo, a gente não consigo reunir tudo isso de youtuber pra vir aqui gravar comigo, entendeu, velho? É muita gente. Por isso que eu falei, nesse começo vai ser tipo assim, eu vou perguntar pra ele no Skype, tipo assim, ah, mano, quem você quer votar, tá ligado? Uns bagulho assim, e eles vão escrever um livrozinho, vai me deixar aí no num baúzinho, entendeu? Então, velho, não tem como eu juntar, tipo, 12 youtubers de uma vez, mano. Tipo, todo mundo tem horário completamente diferente. Por que você acha, tipo assim, todos os dias não sai um vídeo, sei lá, com o Luiz? Tipo, igual o Luiz, tá vindo pra cá hoje, pra minha casa hoje. Você acha mesmo que ele vai conseguir gravar comigo, estando aqui comigo, tá ligado? É complicado, pessoal. Igual, tipo, o Edu tem que, tipo, ele tem as coisas dele que ele mora sozinho. É, o Rezende tem as coisas dele que ele tem que fazer, tá ligado? Então, mano, não tem como reunir. Por isso que eu falei, quando a série tiver, tipo assim, na reta final, eu vou trazer eles pra participar do episódio, tá ligado? Entendeu? Então, até lá, galera, vai ser um reality show, tá ligado? Vai ser tipo o Big Brother Brasil mesmo, que eles vão votar. Vão colocar a caixinha no baúzinho lá, quem escreveu o voto. E é isso aí, galera. Então, mano, não tem como, velho. Não tem como, tipo. É isso aí, velho. É isso aí, tipo. Sei lá, se vocês quiserem que a série continue, vai ser assim. Senão eu paro ela aqui mesmo, entendeu, velho? Porque, mano, não tem como, velho. Então, se vocês quiserem que a série continue, vocês deixem aí nos comentários, beleza? Porque vai ser assim. Tipo, a galera vai me mandar o voto no Skype. Aí eu vou colocar aqui em quem ele votou. Aí a gente vai fazer certinho, entendeu? Vai colocar no baú e depois vamos votar em quem. Vamos ver quem teve mais votos, a galera, entendeu? Quem teve mais votos do pessoal do YouTube. E eu tava pensando, galera, sempre quem votar do paredão é ser o líder da semana. Porque daí. Ele não tem chance de ir de novo, tá ligado? Pro paredão. Então vou ver certinho com o que eu vou fazer. O que vocês acham disso, pessoal? O que vocês acham? Vocês acham bom? Vocês acham ruim? O que vocês acham? Velho, sério mesmo, galera, não tem como eu fazer isso. Tipo assim, ai, chama os participantes logo, não sei o que, velho. Não tem como, galera, vocês têm que entender isso, que não tem como. Os participantes têm horário, têm vídeos pra gravar. Todo mundo trabalha. Todo mundo tem casa pra cuidar, tem coisa pra fazer, tá ligado? Então, mano, é muito complicado, pessoal. Então eu espero que vocês entendam isso daí, ok? Ok. Então, se vocês querem que a série continue, vocês deixem nos comentários. Eu fiquei bem triste, mano, porque a galera, tipo, fica, ai, Wolf, não sei o que, tá ligado? Ah, mano, eu tento trazer um bagulho mó da hora pra vocês, tipo assim, um reality show que vocês vão poder votar, quem que é o youtuber que vocês mais curtam, gostam pra ficar aí na casa, tá ligado? E a galera faz isso, é sacanagem, tá ligado? Eu fico bem chateado com isso, sério mesmo, eu fico bem triste, mano. Eu fico tipo, nossa, velho, tipo, eu me mato pra fazer os bagulhos, tá ligado? Até tento chamar todo mundo, só que não dá, velho, não dá, é impossível você chamar todo mundo, velho. Como eu falei, quando a série tiver mais, pro final da série, tipo assim, que for, sei lá, uns 5 participantes, eu tento marcar um dia certinho todo mundo e a gente grava, tá ligado? Mas, mano, 12 youtubers é impossível, tá ligado? É impossível mesmo, velho. Então eu espero que vocês entendam aí, ok? Bom, pra falar como que tá a série, o Ítalo saiu já. O Ítalo saiu na primeira semana lá, no primeiro paredones. E agora vai ter a próxima votação, né, galera? Pra quem não sabe, o Edu veio do paredão e ele ganhou, né? Então ele vai mandar alguém diretamente pro paredão no próximo episódio. Provavelmente vai ser amanhã já, galera. Amanhã que vai ter o nosso paredão, então fiquem ligados aí. 3h30 da tarde, ok? E os outros vão votar, tá ligado? O resto da casa vai votar em quem que eles querem que vá. E quem tiver mais voto, vai para o paredão, ok? Então, galera, se vocês querem que a série continue, sério mesmo, velho, tipo, eu tô pensando em parar ela. Se querem que a série continue, por favor, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pra mim saber se vocês querem que a série realmente continue, beleza? Então, por favor, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Deixem aí nos comentários, que é muito importante mesmo, ok? Então, é isso aí, galera. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você não sabe, deixa aquele like, favorito aí embaixo, que é muito importante. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram, meu Snapchat. Me segue lá. É complicado, galera. Eu tô bem chateado, tá ligado? Bem chateadão. Então é isso aí, pessoal. Um beijo, um abraço e tchau.